O meu nome é Julia Bensab e eu faço parte do Grupo de Jovens de Luso-América. Nós estamos a angariar fundos para bolsas de estudo. Na quinta-feira, dia 9 de maio, vai haver um jantar de drive-thru no TDS. O custo é $20 e contém com shredded beef, arroz, feijão verde e pão. Eu estou a vender bilhetes e agradeço muito a vossa ajuda. Hi, my name is Julia Bensab, and I'm a member of Luso-America Youth Council No. 2. We are having a drive-thru dinner on Thursday, May 9th. Each ticket is $20 and it comes with shredded beef, rice, green beans, and bread. Comprei um chapéu novo para ir a passear. Comprei um chapéu novo para ir a passear. Ai, ai, para ir a passear. Ai, ai, para ir a passear. O chapéu vai se rompendo, vai se o passeio acabar. O chapéu vai se romper, vai se o passeio acabar. Ai, ai, vai se o passeio acabar. Ai, ai, vai se o passeio acabar. Chapéu, devo mil obrigações. Através do meu chapéu, devo mil obrigações. Ai, ai, devo mil obrigações. Ai, ai, devo mil obrigações. Por me livrarem do sol em muitas ocasiões. Por me livrarem do sol em muitas ocasiões. Ai, ai, em muitas ocasiões. Ai, ai, em muitas ocasiões. O chapéu que me vendeste, não o dei nem o vendi. O chapéu que me vendeste, não o dei nem o vendi. Ai, ai, não o dei nem o vendi. Ai, ai, não o dei nem o vendi. Deitei-o da ponta abaixo, o mesmo faria a ti. Deitei-o da ponta abaixo, o mesmo faria a ti. Ai, ai, o mesmo faria a ti. Comprei um chapéu novo para ir a namorar. Eu comprei um chapéu novo para ir a namorar. Ai, ai, para ir a namorar. Ai, ai, para ir a namorar. O chapéu vai se rompendo, vai o namoro acabar. O chapéu vai se rompendo, vai o namoro acabar.
da guerra. Everybody, this is me, Avery Valdon, Umanon, Avery Valdon. So today, I'm at my grandma's and grandpa's house at the Diaz home, and I've been noticing everybody was saying you guys wanted to see more videos of me, so I'm here. So I love you guys. My baby Chloe is turning 7 years old soon. And I want to say thank you, who always wants to squeeze me and hug me. I want to hug you back, the other people who always want to squeeze me and hug me. Love you guys so much. I'm going to thank everybody who watching this videos and liking and subscribing. Whoever is watching right now today, thank you so much for watching my Vivo's channel. But I'm just asking for one thing. Can you pray for my vovo for the surgery? I love you guys so much for watching this video. Bye. Love you guys. And my mom, my heart.